Israel bombardeia o sul do Líbano. 5 pessoas morreram. 13 ficaram feridas. O alvo dos caças israelenses, um depósito de munições palestino, não foi atingido. Os 3 ataques de Israel ao povoado de Saída, onde praticamente só vivem palestinos, destruíram mais de 100 lojas, um prédio de 3 andares e vários automóveis. Os bombardeios não chegaram a pegar os palestinos de surpresa. Eles estavam em estado de alerta desde sábado, quando guerrilheiros árabes atacaram uma sinagoga em Istambul. 19 dos 23 mortos no atentado de Istambul foram enterrados hoje. O governo turco montou um esquema de segurança especial para proteger os 10 mil judeus que vivem na cidade. O velório foi na mesma sinagoga invadida sábado. O rabino de Istambul ordenou que fossem conservadas as manchas de sangue nas paredes para que o atentado não seja esquecido. De lá saiu o cortejo que cruzou as principais ruas da cidade até o cemitério. Líderes das comunidades judaicas em quase todo o mundo estavam lá. Até agora a polícia não descobriu nada de novo. Tudo o que se sabe é que o atentado foi feito por 2 guerrilheiros árabes que estão mortos.